Raparrez Eduardo! Raparrez Eduardo! Raparrez Eduardo! Raparrez Eduardo! Raparrez Baguila! Raparrez Baguila! Peraí, vem, peraí, menino, Ó, os homens com um gato na corda. Tá ouvindo quem ganhou o show? Hein? Tira o canivete aí, faz o vídeo aí, galera. Aí, na corda aí, ó, Eduardo, mais Maguila aí, ó. Olha o homem aí. Valeu, boi. Valeu, boi. Um vídeo dos homens. A fera aí, ó. Pegaram aí na fera de Pôr da Fogo. Aí, ó, Eduardo, Maguila. É 2 a 0, 2 sim. Isso é 2 sim também, aí, ó. Frente. Valeu. É o fim do vídeo.